Só bora, Clão. Olha os bolos aí como vem. Vamos ver se o killer quer farmar ou vamos jogar sério? Tá, vamos jogando, né, Vamos velho? sim. O killer pode trollar eu e meter eu no gancho de novo, igual aquela Não, hora. ele fez da outra vez comigo. Lucão foi lá de boa lá. Ô, killer, vamos ver se isso quer formar. Pá! Toma! O cara já me desceu três ganchos na cara já. Toma na cabeça só pra você ficar esperto, tá ligado? O bagulho é louco mesmo. Mano, mas falar pra você, velho. Talvez ele queira, velho. Mano, se ele chegar assim, tem que analisar, Luca, quando o killer vai querer farmar. Ele olha pra você, você dá uma baixadinha, senão você sai correndo, tá ligado? E aí é quando o bagulho vai ficar louco. Vou pegar aqui e eu vou fingir que eu Vai quero se farmar, estravar mas tá aqui todo pra mim. mundo. Vou pegar o Leatherface ainda Sabe o pra que que eu sair já rodando. fiz? Sabe aquele perk que tira seu raio de terror quando você fica parado? Sei. Eu gostava de colocar Noed na Nurse e aquele perk eu deixava todo mundo fazer os geradores e teletportava pra dentro de um portão. Aí eles Puta que abriam pariu, lá. você é louco, velho. Velho, eu acho que eu vi isso aí no Eu melhor momento lá de algum canal lá, velho. peguei essa ideia de um desses melhores momentos, cara, mas você racha de rir com a reação dos caras, os caras nunca Você é esperam. Ele louco, abre o velho. portãozinho, é Nem muito bom, fudendo, é velho. muito bom. Tá, vamos ver quem é Aí, o killerzão aqui. vamos procurar. Aí você mata um só e você vai com Blood Warden que fecha o Ó, portão, já né? achei Pra um você entrar geradorzão no aqui, o pai gancho. já vai fazer geradorzão aqui. Aí você coloca o cara no gancho, os portão fecha e você leva o resto. Você é louco, velho. Cadê o bobo? Canibal. Ah, o Leatherface, velho. Leatherface. Buba. Retardado. Cara, eu odeio esse bicho, velho. Jogador de Leatherface é meio retardado, cara. Eu acho que ele vai camperar, hein? Não, ele sempre vai, velho. Sempre, sempre. Sempre Eu nunca vai. caí num Leatherface que não campera, velho. Ou ele campera ou ele tunela. Ou os dois. É, tô com um gerador aqui quase 50% aqui nessa porra. Tem um. Ah, mano, o É, cara não sai quase de mim, 50%. mano. 2 horas que eu tô lupando ele aqui, velho. É bom, né? Não é então pra nós meter logo cinco geradores aqui na cara dele. Você vai. Tio Pim, pim, pim! Mostaccioli. Ô, Lucão, você tá passando perto de mim, velho. Pra essa porra pra aqui não, velho. O bagulho já tá quase pronto aqui, velho. Ó, o gerador ficando pronto, ó. Mano do Um céu, velho. deles, Sai mais de um. mim, pau no cu, desgraçado. Mano, eu vou tomar um susto aqui. Ele vai meter uma serra aqui, velho. Já foi o Lucão, velho. Calma que eu tô Ó, aqui 80% já essa porra, velho. perto. Tô aqui perto, cara. Terminando, terminando, terminando. Acabou, acabou. Acabou. Estamos batendo aqui, mano. Tô Tá de campando, sacanagem filho que ele da vai puta. camperar mesmo, vai campar mesmo. Cara, ele vai, ele vai. Cara, não tem. Cara, Mano, não o tem um buba que não Leatherface é campa, velho. muito retardado, cara. Se ele sair daí, você fala que eu vou ficar fazendo esse gerador aqui perto. Cara, vou fazer. Cara, vou meter gerador nele, velho. Se ele campar, nós mete Mete gerador nele. gerador, mete gerador, Mete cara. gerador Punir sem dó, velho. quando o cara campera tem que punir, mano. Ele tá campando ainda? Ah, tá. E tá, ele vai ficar ali Você coladão no foi a última Lucão, vez. Batendo aqui sem velho. parar. É assim, cara. É Mano, retardado mental tiltou. nessa porra. Lupei muito ele, mano. Ainda ficou puto, né? É, tem que Eu dei rushar mesmo, mole, cara. mano. Ele fez mind game, eu fiquei com medo, pulei, já me pegou. Pá. A pressão foi Cara, foda pra cima do Lucão. eu acho incrível, mano. Todo jogador de buba é retardado, cara. Mas é, Incrível. velho. Mano, não teve um que eu não peguei que não campera, que não faz a mesma coisa. É a mesma Não, gameplay, velho. e olha que eu tô com quase 1.000 horas nesse jogo. Eu não peguei um buba até hoje que não é retardado sendo campera, Então, cara. velho, Sério cara. mesmo. Juro pra você. Você é louco, velho. Ah, o Dura, Não esses pego, caras não cara. fizeram o gerador, né, mano? Tipo, É zoado. teve um bubo uma vez que eu peguei que ele jogava bem, tá ligado? Eu falei, ah, mano, esse cara joga bem, ele não vai ser retardado, tá ligado? Me pegou e começou a camperar, camperou o resto da partida. E o cara jogava bem, mano, ele conseguia virar a partida de boa e decidiu campar, mesmo assim. É tara, tá ligado? Ele pega o boneco, tem um poder misterioso dentro Cara, do boneco. ele já pega o buba pensando em fazer isso. É, velho. Ó, outro gerador aqui pronto, ó. Só mais um. Mano, não precisa me salvar não, mano. É, nem dá, na real. Ele vai ficar aí camperando. Já tô aí, eu já tô Ah, indo. velho, não. Já vou ali pra porta já É. pra abrir essa porra, né? Ô, Dusk, foi mal, cara. Nossa, Não tem cara lixo, vai perder o como te jogo, cara. salvar, velho. O cara prefere perder o jogo. É buba, mano. É, não, Todos foge aí, eles. foge aí, foge aí, mete o pé. Ele tá vindo pra cá, não tá vindo? Tá abrindo o portão aí. Ele tá vindo pra cá, ele tá vindo pra cá. Tá vindo pro Pô, outro só corre portão. aí, mano. Corre aí Qual dos pra ele perder portões? rápido, na moral. Qual dos portões? Qual dos portões? Cara, ele tá colado em mim, ele tá colado em mim. Foge, foge, mano. Por favor, deixa eu te matar.
Cara, eu tô correndo igual um louco. Já parei no... Caralho, o problema é que eu não achei uma pallet, velho. Ai, cara, me pegou. Tem no Ed ainda, meu Deus. No Ed, velho. Nossa, velho. É um corno fudido da porra, velho. Caralho, ele me trollou. Eu achei serão que ele ia vir atrás de mim, eu pulei a janela e ele me driblou. E ele vai acampar em mim. É mais fácil a gente procurar outra partida. Ele vai acampar aqui com ódio, velho. Ó, vai acampar aqui com ódio. Pulou, vai ficar aqui, ó. Vai ficar aqui batendo. De boa, ó. Olhando aqui pras estrelas. É, já era, morri. Não tem nem fugir. Aí, outro, se eu fugisse ele ia bater em mim de qualquer jeito. Mole, hein, viado, se eu deixar de pegar, ele ficou comigo muito tempo mesmo. Ah, não, não é, porque... É porque na hora que ele terminou, ele tava perto do portão com você, velho. Eu nem tô puto que ele te matou, eu tô puto que ele... Eu queria que ele tivesse matado só eu, pra ele passar mal. Ele tava do lado do portão ali comigo, velho. Eu fui correr... Ah, na verdade eu fui burro, na real. Eu devia ter ido pro outro portão, na real. É porque eu achei que ele ia ser mais burro ainda e ele ia pro outro lado, tá ligado? Só que não, ele quis vir pra esse portão primeiro. Aí eu acabei tomando no cu mesmo. Tá esse filho da puta aqui, mano. Ó o Lucão, ó o Lucão. Já metendo o Luffy em cima do bicho. Bicho escroto do caralho, cê é louco, velho.